Mais clara? Mais clara? Mais clara? E tuts, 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 quero ver!
viajar. As outras querem fazer. E que tal uma bebida? Olesina, melhor exposição que tenho no meu stand. Toda delicadinha, usando óculos num barquinho de papel. Seu nome vai velejar. Vamos curtir o sol. Vem comigo, amor. Eu vou. Pode ser mais alto, vai. De mãos. Eu queria ver geral agora com as duas mãozinhas pra cima, não, cara. Pra cima vai ter 7 anos de azar, tá? Isso! Isso, na cara, nas palmas! Tchá! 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 Vem comigo, amor, eu vou! Onde vai? Onde? De mãos! Pode ser mais alto, não, cara? Bora! Vem comigo, amor! Onde? É por isso que eu amo o Paraná. Qual a prioridade? Vou te chamar de bebê e vou te pegar no colo. Ui! Amorzinho, vamos comigo. Onde moro? Ui! Pra ganhar essa mulher, faço o biquinho até choro. Ui! Ui! Eu vejo essa mulher. Vai, amor, eu te imploro. Ui! Pra ela não tem momento, não tem dia, não tem hora. Já tentei de, mas ela não me dá bola. Complicada assim não há. Querer ela não quer e não deixa. Vou passar a mão no meu pescoço. Me chama. Mas ela abraça, tá? Assim, assim, assim. Quando eu faço assim, assim, assim. Quando eu faço. Vamos comigo lá no AP onde moro. Ui! Vou te chamar de bebê e vou te pegar no colo. Ui! Rapazinho, vamos comigo lá no AP onde moro. Ui! Pra ela tem momento, não tem dia e não tem hora. Já tentei de quase tudo, mas ela não me dá bola. É difícil, complicada assim não há. Querer ela não quer e não deixa. Vou passar a mão no meu pescoço. Vapo, vapo, sequência de vapo. Oi, sequência de vapo, vapo, sequência de vapo. Oi, deixa eu perguntar legal. E eu quero escutar bem forte. Vou perguntar legal. E eu quero escutar bem forte. Levanta a mão e grita. Só quem tem TikTok. Vou te mostrar o neném. Com carinha de malvadão. Vou te mostrar o neném. Ele te pega, te acerta, te foguete de arreio. Ele te pega, te acerta, te foguete de arreio. Ele te pega, te acerta, te foguete de arreio. Mas é que ontem eu tava em casa e ela falou que eu não tava. Porra! Falou que eu não tava.
gente. E poder ter a consciência. Mas eu só quero é ser feliz, andar tranquilamente. E poder ter a consciência que eu amo o Paraná. Fica azul, como é que pode? Oh, oh. E se te pego eu não te largo, mas não tenho essa sorte. Oh, oh. Oh, oh. Só com você meu dia cinza. Fica azul, como é que pode? Oh, oh, oh my god. Oh, oh. E se te pego eu não te largo, mas não tenho essa sorte. Oh, oh, oh my god. Oh, oh. Eu fico louco quando ela passa de saio de short. Oh, oh, oh my god. Oh, oh. Por ela eu atravesso o oceano em um bote. Oh, oh, oh my god. Oh, oh. Gatinha, bonitinha, vou saber o que eu vou te falar. Gatinha, bonitinha, vou saber o que eu vou te falar. Não pode ser hoje nem amanhã. Te largo, mas não tenho essa sorte. Oh, oh. Só com você meu dia cinza. Fica azul, como é que pode? Oh, oh, oh my god. Oh, oh. Oh, oh. Oh, oh. Por ela eu atravo o oceano em um. Oh, oh, oh my god. Oh, oh. Especialmente a minha rapaziada, a minha galera de Araucária, meu DJ. Tô chamando aquela. Só a minha galera de 2012, 2013. Alguém falou pra ela, fez a maior intriga. A minha mina é brava, quer acabar com a minha vida. Não posso ir em casa, porque o bicho vai pegar. Então vou ficar com a outra. Pode ficar calminha. Foi só um imprevisto. Pode ficar calminha. Pode ficar calminha. Foi só um imprevisto. Era o cara um. Posso ir em casa, porque o bicho vai pegar. Então vou ficar com a outra, até ela se acalmar. E pode ficar calminha, pode ficar calminha. Foi só um imprevisto. Pode ficar calminha, pode ficar calminha. Foi só um imprevisto. Um dia ela falou, sem pena e sem remorso, se você me trair. No direct é fácil saber se ela tá do lado. Ela longe é disponível, ela perdeu o ocupado. Mas alguém falou pra ela, meu mundo desmoronou. Me mandou várias perguntando onde é. Pode ficar calminha, pode ficar calminha. Tô aqui em Araucária, vou chegar só agorinha. Pode ficar.
Pode ficar calminha, foi só um imprevisto. Pode ficar calminha, pode ficar calminha, foi só um imprevisto. Quem tem disposição, vamos sair. Pode ficar calminha, pode ficar. Tô aqui em Araucária, vai chegar só a garinha. Aí, antes dessa, cadê o pessoal da direção? Cá vai, aqui, chega pra cá. Bora, bora. Joga as três mãozinhas de cima. E aí, no três, hein, no três vocês gritam. Beleza? Um, dois, três. Foi? Ficou legal? Ficou legal? Essa eu quero pra fazer o quadro lá. Gente, muito obrigado. Obrigado pelo convite, tá? Obrigado pelo carinho. Obrigado pelo convite, tá bom? Em nome da minha equipe, da equipe do... É isso! É porque se eu não fizer... Curte minha pegada, te puxando, te deixando arrepiada. E a gente se pega, é assim que resolve. Tô aqui no bar, na falta do que fazer. Eu sei que você tem que adora. A galera de Campo Largo, receba meu abraço aí, tá? A toda minha galera que veio aí de Curitiba também. A minha galera, tem gente de Colombo aqui presente. E a todos vocês de Araucária, meu muito obrigado. Como se amanhã fosse o feriado. Canto mais alto que puder. Você está. Mas é que eu sou ossado, bandido, tarado. E agora a culpa é sua. Eu faço tudo por você. Porque se eu não fizer, vem outro e faz na rua. Mas é que eu sou. Porque se eu não fizer, você vai. É comigo. Pode confessar pra mim que curte minha pegada, te puxando, te deixando arrepiar. E a gente se pega, é assim que resolve. Tô ouvindo, na falta do que fazer. É isso. Eu sei que você gosta. Pode confessar pra mim que adora. Na rua. Pelo amor de Deus, cuida bem dessa princesa.